Vamos ver primeira coisa, não? O que quer dizer quando nosso sorvete te que sa, tá vendo? Ele não é brilhoso, é seco. E te que se é seco, ok? Ou seja, isso quer dizer que a quantidade de água congelada que temos calculado mais ou menos, porque a máquina não conseguirá congelar toda a água que a gente precisa congelar, mais ou menos congelará quase toda, e ele tem que ser seco, não brilhoso. Se é brilhoso, quer dizer que ainda não temos bastante água congelada. Agora, isso será um problema? Não, não todas as máquinas funcionam desse jeito, algumas máquinas não conseguem esfriar o sorvete dessa forma. Aí, mesmo que saia um pouco brilhoso, não se preocupe, o importante é ter un buon ultracongelador, assim che acabamo di congelare o restante da água dentro do ultracongelador, o immediatamente colocaremo o sorvete no nosso congelador.